número 1. Netinho, número 2. Emanuel. Olha que boa bola. Vem o time do Coritiba pela direita para pintar o segundo gol. A batida cruzada pro gol. Netinho pela direita. Você acompanha na repetição. Ele entrou como um raio, hein? Bateu forte, cruzado. O César nada pôde fazer. Por outro ângulo, segundo do Coxas. Prudentópolis, Sérgio diminuindo. Agora Maringá 2, Prudentópolis 1. Netinho na direita com liberdade. Pode caprichar por baixo. Olha o toque. Esticou, vai chegar Netinho. Chega também Nequinha. Nequinha contra Netinho. Netinho contra Nequinha. Pedalou do lado. Olha aqui, olha Netinho. Olha aqui, olha Netinho. Levou legal e de fundo chegou. Cruzou no chão. Netinho quase o terceiro gol. Tricolor. Um bom jogo do Netinho até agora. Vem trazendo o Anápolis. Mais um cruzamento. Everton. Tocou pelo ela dominado. Camisa 5. Deixando com o Netinho, dá para fazer o cruzamento. E ele levanta na área, seria para o Bruno Aquino. Vai subindo Netinho para fazer a cobrança. Ele faz lá com João de Deus. Ajeitou para o pé esquerdo. Vem cruzamento. Seria para o Pedro Matos. E a cobrança de falta é lá na direita. A bola que vai chegando. Olha o cruzamento para a área. Lançamento para o Tito. Conseguiu evitar a saída da bola. Vai encarar a marcação do Netinho. Pela meia esquerda. Está passando com ele o Christian. Ele tocou a bola no Christian. Vai para cima da marcação. Vai recebendo Everton para o time do Anápolis. Deixando aqui na direita Netinho. Faz a tabela. Na bola o Eduardo Brock, deixou com o Breno, sai jogando, trabalha pelo meio, o Goiás vai controlando essa saída de bola, só que ali engrossou o Madison, ela sobrou, bateu o Everton, olha o chute de longe!
disse, não estava bem desde o início da partida. E olha o Netinho chegando. Os goleiros inspirados pela frente, que foi o Busato da Aparecidense, agora o Samuel. Os dois pegando o canto esquerdo. David de Souza levantou. De Souza vai acompanhando o Netinho na linha de fundo. Bonito vem pra cima na dividida do Diego Zanotti, escapando a zaga do Curitiba. Cortou. Muito bravo com o Nenê. Falou o seguinte: vamos jogar arroz com feijão. Você tá virando o rosto pra um lado e batendo a bola pro outro. Arroz com feijão, meu filho. Ah, hein? Olha o Marcos Paulo. Solta a boa bola pro Netinho. O Paraná vai tentar chegar na grande área. Limpou, Netinho passou, só que adiantou demais e permitiu a cobertura. Mas recuperou, Roque ficou para o Henrique, passou, ficou pro Ricardinho, bateu pro gol! Entrou, Cleiton, o Netinho vai ter pressão em cima, dá um bom drible, limpa bem o lance.
Bom toque de primeira da direita lá para o Marcos Paulo. Netinho, passou Netinho, mas já deu cobertura, ele disputa a bola, ganha, vai pro fundo, vem pro cruzamento, tentou Netinho, lá para o time do Paraná, Lúcio Flávio. Olha o Netinho. Um pouquinho mais à frente, tá pedindo o Ricardinho. Ele faz a tabela com o Ian. Netinho pega a bola de volta. Eita, a zaga do Coritiba fica com... Saindo pro jogo o Caio. Chamou o Jefferson, recebe de volta o Caio. Partiu pela direita, que bom a bola. É pro Netinho. Ele tem espaço para, pode fazer o passe no toque. Diego Zanotto deu o passe por baixo, carrinho, bem jogado o time do Coritiba na marcação.